Gente amiga, olá, tudo bem? Posso te fazer uma pergunta? Você tem medo do escuro? Ou já teve medo do escuro em outros momentos da vida? É bem provável, né? Lá naquela época da infância, né? Que a gente é criança, muita gente não se sente confortável no escuro e na escuridão. Bem, e não quero falar só da ausência de luz, que traz a escuridão, mas na verdade nós temos um impulso e uma direção muito importante sobre a luz, Jesus Cristo. No Evangelho de João, nós temos, entre outras, uma afirmação muito importante de Jesus. E ele disse assim: Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas. Pelo contrário, terá a luz da vida. João 8,12. Com certeza você já ouviu, conhece esse texto bíblico, não é verdade? Então veja só que os cristãos, nós, pessoas cristãs, são chamadas não para serem luz, mas para andarem na luz, para refletirem a luz de Cristo. E não é uma questão de iluminação, lâmpada, farol, LED, né? Bateria elétrica, mas é um estilo de vida, uma forma de se encarar a vida e de vivê-la da melhor forma possível. Jesus Cristo disse que quem andava com ele anda na luz. Eu imagino uma cena assim, né? Talvez já aconteceu. Você à noite está andando, né? Está escuro e alguém tem uma lanterna. Liga a lanterna e aonde você vai? Junto com a pessoa que tem a lanterna. Outra coisa também, por exemplo, muitas placas de trânsito nas estradas, elas são feitas com tinta refletiva. Ou seja, quando os faróis dos carros batem na placa, é como se ela tivesse uma luz, para chamar mais a atenção do que aquela placa significa e o cuidado que devemos ter em observar o que está ali, para evitar um acidente. Nós somos assim, não temos luz própria, mas nós podemos e devemos brilhar para os outros a luz de Cristo. Mas essa luz tem que ser sempre, como é que eu vou dizer assim, reabastecida, recarregada em nossa vida. Então não adianta ter esse versículo bíblico assim como um lema para a vida, mas nós temos que fazer dele a nossa vida. Às vezes as pessoas têm medo e pensam que Cristo é um estraga-prazer, que ele vai cortar isso, vai cortar aquilo, vai exigir isso, vai exigir aquilo, mas sabe que quem começa a andar na luz aprende a gostar de andar na luz. Quem é que não gosta de andar na luz? Quem prefere as trevas? Quem prefere fazer as coisas que os outros não devem ver? Não é assim? Escondido, no escuro. E podemos ter a liberdade de viver isto como um testemunho de vida e uma forma também de captar pessoas para a luz de Cristo. Você já observou, né? Que num ambiente totalmente escuro, para ter luz, basta riscar um fósforo e você já tem uma pequena chama. Se você passar essa pequena chama, que não vai durar muito, para uma vela, vai ter um pouco mais de luz, menos trevas, né? E já também, se você passar para uma outra vela, ou se você ligar uma lâmpada, cada vez mais a luz vai tomando conta. E as trevas automaticamente vão sumindo, vão saindo. Eu queria que você pensasse no dia de hoje, o que que está faltando de luz na tua vida e o que você tem de luz, se você está refletindo isto para a vida das outras pessoas. Eu gostaria que você pensasse nisso, orasse sobre isso. E nesses tempos, né, tão difíceis que a gente está vivendo, com tantas trevas nos encobrindo,
em todas as áreas, a gente não pode deixar a nossa luz apagar. A nossa não, né? A luz de Cristo, porque Ele é a luz do mundo. E quem anda com Ele não andará em trevas. Esta é a mensagem para hoje. Por isso eu peço, fique bem, fique com Deus e até a próxima oportunidade. Abraço para todos vocês.